Beleza, então pessoal, essa aqui é a bateria dinâmica, minha nova bateria que eu acabei de criar, a melhor bateria e eu coloquei esse nome dinâmica nela porque ela realmente é muito dinâmica, ela tem muita dinâmica, muita amostra de som, ela é bem pesada, tá, preciso de um computador aí bem forte, né? Mas eu fiz uma versão reduzida dela também, duas versões reduzidas para você que tem um computador médio e um computador fraco de memória, tá? Então deixa eu explicar que são 12 grupos, vocês estão vendo os 12 grupos aqui, ó, né? É o grupo 1, o grupo 2, ó, né? E vai até o 12. E o que, que acontece? Cada grupo desse vai ter todas as peças da bateria, cada peça vai ter 127 sons diferentes. De intensidade desde o rufo aqui embaixo até o rinchote lá em cima, tá? Então, aqui ó, a caixa mesmo a gente tem ó 127 amostras. Tá? Então começa aqui embaixo, ó, da amostra 2, e assim vai indo até chegar na 127 lá em cima, tá? Beleza. Então, isso no grupo 12. Aí tem o grupo 11, grupo 10, grupo 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, tá. Agora você pode fazer a conta aí de cabeça, né? Quanto que é 12 vezes 127? É a quantidade de sons que vai ter por tambor, né? Por peça da bateria, tá? Então, olha só, vou diminuir aqui, ó, as amostras para vocês verem, ó, né? Ó. Tá tudo aqui, ó. Cada grupo vai ter, ó, uma amostra, tá? Então, o que a gente seleciona, deseleciona todos os samples, ó, tá? Beleza, temos também, pessoal, além dessa parte aqui, o chimbal que ele é separado, tá? Então o chimbal aqui, ó, tem ó, quatro, cinco, seis, sete, ó, sete grupos para a parte do chimbal que é essa parte aqui é da cúpula, né? Aí temos também, ó, a parte do chimbal aberto, tá? Que são aí sete grupos de chimbal aberto e um grupo de chimbal, aí, do pé do chimbal, tá? Olha, mas esse aqui é um grupo só que, cara, é 127 só pro pé do chimbal, olha, 127 variações. Então, assim, galera, é a maior bateria que eu fiz até hoje, e a bateria mais dinâmica, e é a que eu vou usar para sempre na minha vida, tá? Então, assim, ela é grande, que eu nem falei, mas eu fiz versões reduzidas, tá? Olha aí bateria dinâmica. Vamos ver o tamanho dela. Vamos lá no desktop, ela tá salva lá. Então essa bateria, pessoal, que vocês viram no vídeo, tá? Sem compactar ela tá com 7,6 GB. Compactando, com certeza ela vai dar um tamanho um pouco menor, tá? Então a gente vai mandar ela compactada para dar menos espaço para vocês. A dinâmica reduzida dá 2 GB e 64. Giga. E a super né, redução aí, a redução da reduzida <laughs> ela tem 737 megabytes de tamanho, tá? Então, agora a gente vai abrir aqui uma delas. Você pode abrir no teu contact fora da DAO, onde você quiser. Eu vou abrir dentro do contacte aqui porque a gente tá gravando. A gente já consegue visualizar, né? então. Meu computador aqui no meu caso, como é que eu vou fazer para mim gravar a bateria? Eu vou gravar com essa bateria aqui ó redução da reduzida, que eu vou abrir agora aqui para vocês. Depois, na hora de salvar os áudios, eu coloco a pesadona lá, que daí ela só serve para renderizar os áudios, porque ela tem muita dinâmica, né? Mas para gravar essa aqui também tem muita dinâmica, tá ótima para gravar. Então tá abrindo, tá carregando o samper. ó. E essa daqui, é a redução da redução. É a mais pequena que eu tenho. A bateria mais pequena dessa série aqui. Todas elas são iguais, pessoal. Só que essa aqui tem menos dinâmica que as outras. Menos grupos, tá? Ela tem as mesmas dinâmicas. 127 ó, por peça. Só que é um grupo só. Então vai ficar só nesse grupo, tá? Então por isso que ela é reduzida. Porque ela não vai pesar tanto, né? É só um grupo, tá? Então você que tem um notebook que é bem lento. Você que tem um computador mais lento vai rodar essa aqui tranquilo, né? Ou se você quer tocar aí, né, com menos latência para gravar, né, sua bateria no teclado, vai usar essa aqui, né? Lembrando que eu também fiz um, essa mesma bateria para bateria eletrônica, tá? Eu inclusive tenho um vídeo, vou deixar no card aqui, deu de tocando com a Shelter. bateria minha eletrônica bem simples que eu tenho aqui que eu revolucionei a bateria por causa desse sampler aqui ela ficou sensacional não deixe de assistir o vídeo vou deixar no card beleza então tá aqui é uma redução da redução né como eu falei para vocês beleza então a gente pode é, utilizar ela como se fosse as outras também mesmo sistema tá você vai gravar com ela depois se você... Pode usar ela para... Pode usar outra para renderizar. Olha só. Vamos separar os grupos do shimbal aqui. Ó. O shimbal tem três grupinhos. Né? Então, essa daqui bem tranquila. Essa bateria aqui. Bem de boa. Tá, pessoal? Bem tranquila mesmo. Né? Ó. Vamos fechar ela agora. E vamos abrir lá a reduzida. Que ela é um pouco mais pesada que essa. A reduzida. Então, essa aqui é a redução da reduzida. Agora temos a dinâmica reduzida. E daí ela vai ser, se eu não me engano, quatro grupos só. Vamos puxar ela aqui, vamos abrir ela, ó. Tá aqui, vamos aumentar aqui, tá carregando os samplers, primeiro ela carrega esse de baixo, depois ela carrega o chimbal. Então tem que esperar carregar, não adianta sair tocando enquanto está carregando os samplers aqui no mouse, já estão vendo aqui no meio? Não adianta sair tocando porque ela sai toda esbugrada o som, sai som ruim, né? Vamos entrar nas configurações. E aqui nos grupos a gente vê que tem, ó, quatro grupos, tá? Então, assim, são quatro vezes 127 sons por peça. Então, você imagina aí, quanto que é quatro vezes 127? Bota na caneta aí, tá? Ó, grupo 1, um, grupo 2, grupo 3 e grupo 4, né? Tá os números diferentes, mas é os grupos, tá? Tudo certinho, ó, beleza? E no chimbal também, já aumentou um pouco mais, com certeza, ó lá. Grupo 1, um, grupo 2, grupo 3 e grupo 4 Aí tenho fechado um grupo só E para o aberto, quatro grupos também Legal, né pessoal? Então isso aqui é o limite Que o contact me possibilitou Não nessa daqui, mas naquela primeira que eu abri para vocês A dinâmica mesmo De 9 GB aqui E eu até tentei colocar mais Mas não deu O contact não permitiu Tá? Então é o máximo que o contact conseguiu carregar samplers dentro dele Mais que isso ele perdia os samplers e não, não abria mais Não, não carregava mais os samplers, ficava tudo laranjado os samplers, bem estranho Eu vou explicar para você produtor Como que você faz para aumentar o timbre Ah, eu quero aumentar só o timbre do bumbo Então você vem aqui e seleciona, ó, você vai precisar selecionar aqui o select Groups only me deixar assim desse jeito né você vem aqui ó no bumbo ó, vou até aumentar aqui né ah eu quero aumentar o volume do bumbo você vem aqui e aumenta todos os volumes do bumbo você quer baixar então você baixa menos um para menos é, é para baixar entendeu qualquer peça da bateria você pode fazer isso ó ah não quero no bumbo quero na caixa então vem aqui ó vem aqui e, e ergue até lá em cima ó. vamos diminuir ó. Viu, ó? Peguei só a caixa de todos os grupos, tá? Então, vamos lá, ó. Pega só a sua caixa de todos os grupos, você consegue erguer o volume dela. parelho baixar. Claro que você vai ter que salvar depois aqui no, no contact, né? Mas isso você sabe fazer. O pan, ah, eu quero a caixa para um lado, então vem para cá. Ah, quero para o outro, então você vem o um menos, ó. Para o menos, vai para a esquerda. Se você vai apoiar um número positivo, ó, vai para a direita, o pan dela... Você consegue mexer no, no pan dos tom? Eu deixei tudo no centro, mas você consegue mexer em todos? Tá? É ó, se quiser também mexer no tune, fica à vontade. Punhar efeitos, colocar aqui preset, equalização. Você consegue abrir um equalizador aqui? Ó, você abre aqui. ó, equalizadores. Você tem ó, vários equalizadores. Você faz vários tipos de equalização aqui, né? Ó, você mexe aqui, mexe lá, ó, né? Ó. Faz vários tipos de equalização, né? Tô mostrando aqui só. Tem dinâmicas, tem compressores, ó, tem transient sharper, né? Olha aqui, ó, transient sharper, ataque, mexendo no ataque da peça no sustain, filtros, amps, distorção, compressor, né? Várias coisas, flanger, reverb, efeitos. Você coloca tudo. E você pode salvar peças separadas pelos outputs do contact também. Tem várias opções. Eu não quis fazer um design sofisticado dessa vez porque a bateria é pesada, a bateria é dinâmica. Então se eu fazer um, um, um design bonito nela ia ficar muito pesada, pessoal. Ela já é muito pesada, então ia ficar mais pesada ainda. Então a gente fez um design bem simples assim para atender todo mundo, tá? Então pessoal é isso. A bateria está disponível. Vocês é, entre em contato comigo vou deixar o telefone aí na tela também na descrição do vídeo nos comentários tá? entre em contato comigo converse comigo veja o vídeo também de eu tocando essa bateria numa bateria eletrônica tá que é muito bacana também então essa bateria serve para você que é produtor para você que toca em barzinho com bateria eletrônica para todo mundo né? todo mundo que quer brincar aí que tem um controlador em casa ou que tem uma bateria eletrônica vai funcionar e lembrando eu tenho quatro modelos dessa bateria eu tenho o um modelo pesado que é o maior com 12 amostras 12 grupos de amostras de 127 intensidades cada peça eu tenho o grupo médio que é a bateria que tem quatro grupos de 127 dinâmicas e eu tenho o grupo tenho a bateria mais leve que é que só tem um grupo com 127 variações de intensidade Então realmente eu acho que é a bateria que você vai achar mais dinâmica do mercado aí beleza então nos vemos aí entre em contato comigo dá uma explorada aí no meu canal essa aqui é a batera mais top que eu já fiz e é isso aí a batera mais dinâmica mais top de todos que eu já fiz aí Obrigado por assistirem. Tamo junto. Até mais, pessoal. Valeu.